Boa noite, telespectadores da Just TV, e de volta em mais um programa Marisa Blange, que vai ao ar toda quarta-feira a partir das 21 horas. E hoje do meu lado, Robson Menezes, que está aqui, está com uma parceria também com o Cadu e se envolveu aí num reality que é o BBB, no qual ele assessora a nossa colega, né, a Michelle Crisfepe, que saiu, foi eliminada agora, mas tem bastante história para contar, porque ela deixou sua marca lá. Tudo bem, Robson? Tudo jóia, boa noite. E também vai falar de outras coisas, como baladas, porque ele é produtor de eventos, e de DJs, porque ele conhece o meio, tá infiltrado nas festas. E eu queria saber algumas coisas, Robson. A Michelle, ela foi capa da Playboy agora de março, né? Como é que é assessorar uma celebridade? Eu sei que você impulsiona carreiras, várias carreiras de várias pessoas. Eu sei que ela já tinha uma relação com você antes do Big Brother e, na verdade, foi uma coincidência que ela foi aceita lá, mas ela já tinha uma banda que você empresariava, que você estava me contando. Como é que é isso? Bom, vamos lá. Foi realmente um conjunto de coincidências, né, na verdade. Ela era dançarina do grupo Spicer, que é um grupo de música eletrônica, um grupo de música eletrônica ao vivo, né, do qual eu trabalhei e trabalho com eles aí há 4 anos. E ela era uma das dançarinas desse show completo que eles fazem. A gente considerava o show completo com dançarina. Eles se apresentaram no Jô Soares, né, e nessa oportunidade, então, dançou a Michelle e também dançou a Lia. Né, as duas, que coincidentemente entraram no Big Brother. A Lia entrou no Big Brother 10 e a Michelle entrou no Big Brother 11. Olha só, ele é pé quente, gente, ele é pé quente. O grupo é pé quente, eu acredito, né, o Spicer. Tanto é que a galera que conhece o Spicer posta aí no Twitter, posta no Face, no Orkut, dizendo que para entrar no Big Brother basta dançar no grupo. No grupo Spicer. Mas foi realmente coincidência, né? Então, ali a gente teve a oportunidade de trabalhar junto. Aí a gente colocou uma outra dançarina, chamada Alana Faveiro, no lugar da Lia, que está dançando hoje com a gente. E aí, então, dançou durante um tempo a Alana e a Michelle. Em algumas outras oportunidades, passaram outras dançarinas. E acontece que a Michelle entrou no Big Brother e, logo depois, então, a gente bateu um papo e ela me deu um toque. E aí, vamos trabalhar junto? E a gente continua aí, né? Olha, legal. Não, porque uma coisa que elas reclamam, algumas, né, que elas são muito espontâneas, falam tudo que vem à cabeça, e às vezes isso causa certos constrangimentos, né, certos atritos, e isso foi o que ela alegou para falar por que, que ela tinha sido eliminada. Porque a gente tem uma ideia, mas na verdade às vezes é outro motivo, né? O que, que você acha sobre isso? Bom, eu já conhecia outros Big Brothers e, assim, de fazer camarote de balada, trabalhar com camarote de balada e trabalhar com show, você conhece uma galera que é do meio, né? Então, eu já conheci outros Big Brothers, amigos meus, que sempre me contaram algumas histórias lá de dentro. Eu sempre soube que não era fácil e nunca vai ser fácil, né? Afinal de contas, está confinado. Por conhecer essa galera mais de perto, você acaba sentindo que realmente lá o bicho pega. O bicho pé. Não, é porque são pessoas de várias classes sociais, de vários tipos de educação, de ideias diferentes, né? Então é um choque, assim, de opiniões, né? E você tem que aprender a conviver com a diferença. Acho que isso que é importante no Big Brother, muita gente critica, mas lá mostra o quê? Lá mostra coisas que a sociedade não está acostumada a ver, que a sociedade, acho que ela está, principalmente a brasileira, né? Ela está se abrindo agora, então a gente está vendo coisas novas que não eram vistas na TV há um tempo atrás, tipo homossexualismo explícito, essas coisas, né? Mas, assim, a pessoa ela sofre uma preparação, porque acho que a única preparação que a pessoa deve sofrer para poder fazer parte é ver uns vídeos anteriores, ou não? Ajuda, claro que ajuda. Até queria aproveitar o momento para dizer que eu não sou nenhum olheiro do BBB. Isso é uma confusão que foi colocada na cabeça da galera, justamente pelo fato de ter entrado duas dançarinas do grupo pelo qual eu trabalho até hoje, né? Entendeu? Então, porque, inclusive, muita gente fala assim, não, eu não estou aqui por causa da fama.
A fama é secundária. Muita gente precisa mesmo do dinheiro, está lá pelo prêmio e luta pelo prêmio. E existem estratégias para você ganhar o prêmio, porque a vantagem é sempre masculina. A gente tem visto que em todos os Big Brothers são homens que ganham. E nesse último, as mulheres se uniram. Então, a gente, né, vamos ver, né, que vai rolar e tal. É verdade, entendeu? Então, são estratégias. Você tem que entrar lá, assim, pensando que você vai encontrar diferenças, que você vai ter um embate, que você tem que ser diplomata, tem que conciliar opiniões e você bolar uma estratégia para você chegar lá, porque são homens que vencem até o momento, não é mesmo? Eu acredito que uma mulher bem preparada, tanto quanto um homem, tem igual condições. Tem. Não chego a ver pelo lado mais os homens têm mais chances. Sei lá, tem mulheres que foram fantásticas estrategicamente dentro do jogo, como a Natália. Ah, sim, a Cida, né? Ganhou um Big Brother. Não, a Natália desse Big Brother também foi super estrategista e acabou não dando certo. Mas, enfim, tem algumas mulheres que têm esse perfil. E a Diana, eu gosto muito dela, assim, ela é muito... Ela tem uma leitura do jogo bem interessante, assim. Para quem está dentro da casa, ela é inteligente e tem uma leitura bem interessante. No caso da Mi, ela tinha algumas pressões aqui fora, né, na vida dela, que estavam rolando, que não estava legal, e ela entrou e sofreu essa pressão logo no começo, quando escolheram ela para ser a guria que não podia estar lá dentro, e aquilo pesou muito. No momento que ela já estava vindo... Guria, assim, você é gaúcho? É que eu trabalho com muitos gaúchos. Você trabalha? Um monte de banda gaúcha, o pessoal lá do Paraná também, daí mistura de sotaque total, né? Nossa. Já me confundiram com carioca, tudo quanto é jeito já. Olha só, e já temos mensagens aqui. Opa. O Cadu, nosso produtor, mandou, porque ele não tá aqui, gente. Hoje ele faltou, ele me deu cano. Cadu, tô vendo aqui. Aqui aonde, cara? Onde você tá, cara? Eu vou investigar pra saber onde você tá uma hora dessa, cara. Você dançou, Cadu. Dançou. Agora eu já vou era. Investigar, cara, pra saber onde você tá uma hora dessa. Ó, quer ver, ó? Não é. Gente, tá tudo novo aqui pra variar, pra me sacanear, mas tudo bem. Bom, a gente vai falar sobre outras coisas também. Legal. Tipo... design gráfico, né? E marcas em geral. E porque, assim, eu, inclusive, estou fazendo uma página de web, porque eu pretendo colocar meus vídeos também para sites internacionais, né? E eu sei que design gráfico é tudo, porque não é, a comunicação não é só o texto, não é só a palavra, é o desenho, é o visual. E para isso, você tem que ter uma noção da cultura, do lugar, da parte sociológica. Saber que cor que atrai as pessoas, qual que é o teu público-alvo, para ver o que vai chamar mais atenção, porque é uma coisa que pega pela emoção, né? É uma comunicação que não é só o texto. Daí eu queria saber, eu queria ver o que você tem a dizer sobre isso. Bom, eu gostaria de dizer que eu sou formado em publicidade, propaganda e marketing, né? E eu trabalhei em agências. Eu acredito que um artista não deixa de ser um produto no mercado. Como todo bom produto, ele tem que ter uma boa apresentação. Esse lado do artista, dele ter uma boa capa de CD, por exemplo, ele precisa ter boa capa de CD, fazer materiais de divulgação que estejam num mínimo de qualidade, né? Ele não pode pecar nisso. Isso daí tem um grande grau de importância. Eu, pelo menos, oriento todos os meus artistas a terem essa visão. Então, porque eu acredito o seguinte, que tem que ter a criatividade, claro, para você fazer um desenho, e tem também a técnica, né? Porque são usados recursos de computador hoje em dia, então você tem que ter o conhecimento da técnica e, ao mesmo tempo, ser um artista, ter a criatividade, e isso envolve várias habilidades, né? Aí eu queria saber o seguinte, é difícil, tem que fazer curso ou é inato um negócio desse? Não, tem que estudar, tem que se profissionalizar. Nesse mercado do show business, tanto mais entre os músicos e também entre o pessoal que trabalha como produtores de shows, você tem uma boa parcela de um mercado que nasceu ali de músicos mesmo, que de repente não se profissionalizaram numa faculdade para administrar o seu negócio. Por isso que eles precisam de produtores, empresários. E para mexer
para trabalhar a fundo com essa parte tecnológica, eles têm que meter a mão na massa através de cursos. Isso acontece com os DJs, que hoje em dia... Né, ai, gente, isso vai dar pano para manga. Eu queria falar sobre DJ pelo seguinte, porque a Sabrina Boing Boing é DJ, trabalhou junto com a Luciana Gimenez no programa. Todo mundo fala que ela é uma go-go girl, tem os peitões, tudo e tal. Só que não é, gente. Ela é amiga do Paulinho Galileu, que fez a campanha Projeto Vida Criança Feliz, da qual eu fiz parte. E a Sabrina, ela se tornou DJ, foi para Amsterdã e discotecou lá. E assim, eu fiz também curso de DJ, por acaso eu não sou DJ, porque eu fui no Sesc procurar um curso de música, na época eu queria fazer teclado, não tinha, e tinha o do Ramilson Maia, que era DJ, e eu fiz. E o Ramilson Maia acabou por trabalhar com o Kiko Perrone, que foi da minha primeira banda, da banda que eles acabaram trabalhando juntos, e o Kiko fez algumas músicas com ele. Quer dizer, é uma experiência diferente, eu nunca discotequei, e eu estava até discutindo aqui com o Robson se é mais difícil ou não hoje em dia, porque antigamente era vinil e as pessoas e era arte, né? Porque você mexia com as mãos e tal, era uma arte. E hoje em dia é mais tecnológico, né? Então eu queria saber o seguinte, qual que é o futuro das mulheres nesse meio? Qual que é o futuro das mulheres e hoje em dia como é que está a coisa? Bom, é um assunto que eu conheço muitos profissionais, né? O Spicer não é DJ, o Spicer é um grupo de música eletrônica, faz música eletrônica ao vivo. Porém, eles são fãs de diversos DJs produtores. Eu tenho vários amigos aí para mandar um abraço aí, de Fentaler, Tuco, R2. Se eu falar nomes aqui, eu vou acabar tendo que me estender pelo programa inteiro. Eu acredito que eles devam, todos eles devam se aperfeiçoar em suas técnicas. É uma arte, continua sendo uma arte. Uma arte de saber o momento certo de colocar a música para aquele público que está ali assistindo. Uma arte de saber que a sua música não agradou e, no meio do set, conseguir ter essa sensibilidade de mudar. Continua sendo uma arte. Fora a arte tecnológica, né, que você tem que saber mexer com todo esse equipamento, mas ao seu benefício, ao benefício da sua técnica. Sim, e do seu talento. E tem recursos, né, que sampler, né, você pega trechos de músicas que você gosta e monta a sua própria produção musical ali. E você estava me falando que tem que ser um produtor musical para ser um bom DJ. Como é que é isso? Eu acredito que é o futuro de todo DJ. Todos os DJs acabam... Geralmente, os que eu conheço sempre tocam algum tipo de instrumento. Um toca bateria, outro toca teclado, outro toca violão. Sempre eles tocam algum tipo de instrumento. Tem uma noção musical, isso é legal. Então, nesse ponto, é bacana que eles estudem, tanto os homens quanto as mulheres. As mulheres, no caso, como beleza põe mesa em algumas situações artísticas, né? Nesse caso, favorece bastante. Então, ela tem que mostrar ali, mas praticamente como todos os homens também, que de repente são os bonitões ali e vão discotecar, eles precisam mostrar técnica antes de tudo, talento e técnica. Não, mas sabe, gente, sabe o que eu acho? O preconceito contra a Sabrina Boing Boing é que ela foi discotecar em Amsterdã com parte de cima de biquíni e aqueles peitões de 400 litros de silicone ali discotecando. Acho que é o único preconceito que tem, porque ela faz o trabalho bem feito. Enfim, tem mensagem aqui, gente. Patrícia, é verdade que a Michelle foi reprovada no teste psicológico e mesmo assim o Boninho colocou ela lá dentro? É verdade? Eu desconheço. Ah, aliás, eu já tinha escutado essa, essa informação alguma vez na internet, mas eu nunca cheguei na Michelle para comentar isso. E ela também nunca comentou comigo nada sobre isso. Jura? Peraí, deixa eu ver. Juro. Aqui não estou mentindo. Tem mais mensagens. Vão mandando, gente. Vão mandando que a gente lê. Tá novo aqui, tá? Daqui a pouco... Peraí. Daqui a pouco o pessoal vem me ajudar aqui. Vamos continuar. E falando também em design gráfico, eu queria comentar uma coisa sobre marca, né? Porque a marca de um produto, ela tem que ser ícone, ela tem que mexer com a emoção e ela é sinônimo de qualidade. A pessoa sabe que ela comprando aquele produto, ela está comprando alguma coisa de qualidade. E a marca ela é desenvolvida, porque ela se torna conhecida não é do dia para a noite. Existe todo um trabalho de marketing, né? Isso que eu queria saber. E o valor dela é intangível, quer dizer, como é que você vai mensurar, medir o valor de uma marca? Acho que só comparando, né, com outras marcas. E aí eu queria saber, você lida com isso? Trazendo esse assunto que você trouxe de marca para dentro do ramo artístico, aí talvez a gente esteja falando de labels, né? Labels party.
Na verdade, são marcas de festa. Então, foi construído, né, em cima dessa festa um tipo de público e com uma determinada produção artística musical dentro desse evento. E aí você acaba tendo algumas festas que viram marcas, são labels, né, que atraem exatamente esse conceito. Então, a gente tem Helvetia, tem Zenit, tem Sirius, do meu amigo Carlão, tem vários projetos, né, dentro de música. Lá no Sirena também, né, em Maria Sirena, é. O Sirena acaba colocando, trazendo várias labels, né, conhecidas de festa de música eletrônica para dentro do clube. A Pachá faz isso bastante, a Kiss and Fly, as grandes boates aqui em São Paulo. Eu gostava do Venice, que era uma amiga minha, que era uma das sócias do Venice, mas acabou, né? Pelo menos lá em Maresias acabou, né? Gostava não tem bastante. Mais. Tinham vários points de Maresias das antigas, né? Das antigas, exatamente. E a marca é o seguinte, ela provoca uma fidelidade, porque, por exemplo, a pessoa compra, fica satisfeita com o produto, vê que é bom e passa a comprar sempre. Então, a marca é símbolo disso, é símbolo de você ir lá, confiar e comprar, né? Por isso que é tão importante, tem um valor tão grande, a gente estuda isso em marketing. Você sabe alguma estratégia de marketing que alguém poderia usar para promover uma marca? Ah, eu utilizo de várias. Quais? Né? Mulher bonita. Acaba sendo uma delas, não vou negar. Mas dentre todas as artes que a gente pode aplicar de marketing, né, consta uma delas que é assim, não conte o seu segredo. Ah, não conte o seu segredo. Ou não grite a sua felicidade muito alta, a inveja tem sono leve. Jura? Juro. Nossa. E mais qual que é o seu segredo, Robson? Eu não conto meu segredo. O pessoal aqui vai perguntar. Meu segredo é trabalhar. Eu só trabalho, coloco para funcionar o que eu aprendi dentro do mercado. Eu sou ex-executivo antes de trabalhar na área artística, né? Eu me formei em marketing, fui trabalhar como gerente de produto, entrei em trainee de gerente de produto lá na Riachuelo. Terminei de trabalhar com a Riachuelo, fui trabalhar no Boticário como gerente de área também. E fui executivo durante um bom tempo, enquanto eu segui a minha carreira musical. Então, eu trago um pouco dessa experiência acadêmica, aliada à experiência musical que eu tive como sendo vocalista de uma banda de reggae durante muito tempo, onde eu viajei alguns lugares do Brasil, tive a oportunidade de trabalhar com bandas legais que me ensinaram como ser empresário. Chimarrutz e Papas da Língua, do Sul. Adoro. São duas bandas que eu comecei a trabalhar na época que eu era músico e produtor. É do lado de cá, né? Aquela música. Eu passei do lado de cá é a música atual. Eu passei no meu programa. E quem tá me chamando no rádio e tá me vendo, gente, no que programa, que é esse pipipipi, para aí de me chamar no rádio. O rádio ficou ligado. Aliás, posso desligar o rádio? Por favor, Vou desligar meu rádio, não vai adiantar você me chamar. Por favor. Deve tá me vendo ao vivo aqui. Por favor, isso. Não me chame no rádio. Não, engraçado, você levou a sua experiência de executivo para um outro tipo de trabalho, né? Isso é porque tudo é aproveitável na vida, né? Não é porque você fez uma faculdade diferente, está num outro negócio, que você não vai aproveitar um conhecimento, né? Não, eu aproveitei tudo. Eu trouxe tudo que eu pude aproveitar na época que eu era executivo e trabalhava numa organização, né, bacana, exigente. Eu trouxe tudo isso para trabalhar dentro do meu negócio, que é um negócio artístico. Eu tento ser organizado na medida do possível. Eu acabo fazendo muita coisa ao mesmo tempo e acabo sempre me atrasando para vários compromissos. Não, mas é normal. Problema, isso em São Paulo é normal. Porque eu faço muita coisa, o trânsito de São Paulo também já não ajuda. É péssimo. Eu não tenho uma produtora, né? Eu sou uma produtora, praticamente. Né? Porque eu trabalho por conta, eu presto uma consultoria artística. Na verdade, eu trago o artista para o universo, dele, mas trato como um negócio, é um business mesmo. Depois que ele consegue o que ele quer, você assessora, né? Porque, em geral, é a própria pessoa que consegue, não é? Ou é você que consegue para o teu artista? Não, geralmente o artista já consegue. E depois ele te procura para você. Ele me procura para eu assessorar, que é o caso da Michelle, ela já tinha um talento na dança, né? E agora a gente procura, eu procuro dar alguns toques para ela do que ela pode aproveitar
do que ela já era como artista antigamente, né, para fazer agora, para colocar para todo mundo agora. Olha só, eu queria saber uma coisa, porque eu sei que você mexe com balada, né? E camarote de balada, vamos falar sobre isso. Eu sei que os promoters, eles dão pulseira para mulheres, principalmente bonitas e tal. Agora, se a pessoa for amiga, eles dão. Se a pessoa for importante e acrescentar alguma coisa para o produto, ou seja, geralmente são patrocinadores que promovem uma festa. Então, se tem alguma pessoa conhecida lá, eles é bom para eles, porque isso associa a imagem da pessoa com a marca e promove a marca. Então, é bem-vindo, eles dão pulseira de graça e tudo bem, né? Ou então, alguém que já tem uma grana, um empresário que é mais rico, ele vai lá, compra o espaço dele no camarote, chama um monte de amigos, paga uma garrafa de uísque de mais de R$1.000, divide lá para todo mundo. Tem esse cara também que ele vai lá e compra. Quer dizer, é um público diferenciado, variado. E tem também o jornalista que vai lá dar uma notinha na imprensa e tal. E geralmente também é bem-vindo porque o interesse da empresa é que ela seja bem falada na mídia, né? Então, eu queria saber o seguinte, como é que é formado esses camarotes de festa? Eu já fui em alguns, já vi algumas pessoas legais, interessantes. Como é que é formado esse camarote de festa? Você praticamente respondeu ele durante todo o percurso. Tudo que você falou tem a ver exatamente como é o exercício de se trabalhar um camarote de festa. Porém, ali eu acho que você tem que juntar não só os famosos, mas também juntar as pessoas que têm a ver com a área de produção, artística, futuros patrocinadores, diretores de marketing de grandes empresas têm que estar ali também. A mulherada bonita, por que não? Realmente eles têm essa facilidade. Aqui em São Paulo isso acontece muito, mas é diferente do resto do país. Aqui em São Paulo a mulherada que é realmente bonita e trabalha nessa área da moda, etc. e tal, vai ter constantemente camarotes à disposição ao longo do ano. Elas não vão pagar. Outras festas já selecionam esses camarotes, inclusive femininos, as mulheres fazem questão de pagar, são futuras executivas aí que estão estudando na FGV, na USP, e fazem questão ali de comprar o seu ingresso, porque vão estar num ambiente bacana. Não se vendem, não se vendem. Não, mas nem todas, só porque estão de graça, estão se vendendo. Né? É uma troca, na verdade, de interesses ali para todo mundo. Elas ajudam a gente ajuda elas também. É verdade, olha que legal. E tem mensagem aqui. Luciana, Robson, você trabalhando com os BBBs, pretende um dia ir para o programa BBB? Já fizeram essa pergunta para mim, mas eu acredito que não. Eu já passei por algumas experiências de ser testado aqui fora. Né? E eu costumo dizer que Big Brother nada mais é do que tudo que a gente... Você contou até no começo, contou muito bem. Tudo que a gente passa por aqui, a gente acaba tendo isso lá no Big Brother, só que com uma dimensão muito maior. No caso, você falou, às vezes traz uma realidade muito forte ali para o público, mas no nosso meio artístico, a gente vê o que acontece ali dentro do Big Brother praticamente toda hora. Né? Só que não tem câmera. E ali você tem um grande problema. No dia seguinte, se a pessoa fez alguma mancada com você, você está ali convivendo com ela para ter que resolver. Aqui, muita gente dá as costas do problema e considera o problema resolvido, mas não é bem assim. Né? Então, porque, na verdade, em todo tipo de trabalho tem conflito. E lá é explícito, ou seja, tem câmera e estão filmando 24 horas, todo mundo fica sabendo. Agora, no mundo real, é igual, na verdade. Né? É que não é, não, ninguém fica sabendo de tudo que acontece, não é isso? Exato. Eu acho que é um reflexo da sociedade... com aquele perfil. Tem vários perfis ali dentro. Né? Eu acho até que isso faz parte do jogo do Big Brother, você escolher pessoas de perfil completamente diferentes. Para ter um atrito de lógico, propósito. É natural. Olha, a Bruna está perguntando aqui, você vive nas fotos com mulheres bonitas, e você por que não namora? Eu tô há 2 anos e meio solteiro, sempre fui... um cara de namorar, mas eu estou há 2 anos e meio solteiro porque eu resolvi focar no meu trabalho. Desde quando eu terminei o meu relacionamento e eu botei como casamento o meu trabalho, eu cresci dentro do meu meio. Então, isso foi bacana. E, sei lá, tudo tem sua hora, né? A hora que for, acontece. E não dá para namorar trabalhando? Não, né? No meu caso, é difícil. Eu tive um relacionamento... com uma pessoa que tinha uma vida
até parecida comigo de atrapalhada, né? Atrapalhada. Com os horários, porque ela era uma comissária de bordo. E a gente namorou durante um tempo e foi... Acho que foi a única que conseguiu segurar a onda, na verdade. Mas eu sei que, para mim e para outra pessoa, é muito complicado. Eu vivo no meio de artista com os horários tudo atrapalhado. Eu acabo tendo que me dedicar muito aos artistas que são os meus trabalhos, né? Que eu considero como os meus trabalhos. Minha prioridade é o trabalho, eu me dedico aos meus artistas e acabo deixando, às vezes, a minha vida social de lado com os meus amigos. Não para ir para balada, porque para ir para balada toda hora tem. Mas eu digo mais para descansar, para poder relaxar, jantar, um cinema, alguma coisa assim. Olha só, e aqui eu tô vendo um negocinho. Ó. Em maio, Augustus Produções apresentará em Aracaju uma nova tendência de festa lançada na Europa. Trata-se de festa do Pijama Imagination. O que, que é isso? Que propõe ao público... Não, na verdade, isso daí é o seguinte. esse contexto estava dentro do histórico de eu fazer um comentário. Existe um trabalho legal dos fãs dos artistas. Esse evento foi divulgado por uma fã, a Flávia. Né? Um abraço, Flavinha, um beijinho. A Flávia é lá do Nordeste e ela auxilia o fã-clube dois fã-clubes da Michelle. Ela costuma ser um elo mais fácil entre a Michelle, artista, eu e o próprio fã-clube. Eles acabam nos facilitando. Então, ela mandou essa notícia dessa festa para que eu possa, de repente, entrar em contato ou possa ter conhecimento de um evento legal para oferecer aos meus artistas. Isso é legal. É um trabalho de fã auxiliando diretamente o artista e o empresário. Eu acho isso fantástico. Não, mas eu estou vendo aqui que é local paradisíaco, com 3 mil pessoas. Como é não, que é? Mas 10 não... horas de evento e trajes assim, despojados, né? Eu estava vendo isso, né? Aonde? Não, eu peguei no... Ah, na notícia. Na notícia. Tá, então, eu recebi, na verdade, vários eventos da região, para que eu pudesse escolher algum desses eventos e passar os artistas para lá, oferecer algum tipo de trabalho. Nossa, legal. E temos mais mensagens aqui, vamos ver. Hã? Não escreveu nada. Gente, escreve alguma coisa, não manda... Fernando Giroldo. Galera, grande som. Meu sonho é tocar com bateras. Não é pra gente. Assim, pouco movimento, mas muito som. Não é pra gente. Não. Provavelmente essa chuva aí deu uma pane. Não. Deu uma pane geral nos e-mails. Aqui, eu não sei voltar nos outros e-mails. Depois o Nil vê aqui pra mim. Vamos continuar. Tá, bom. Deixa eu dar comentar sobre um artista também que é bem talentoso. É uma artista, que é a Ludmilla Mazzucati. A Ludmilla Mazzucati, na verdade, ela tá lançando um CD... Ela era vocalista de uma banda de reggae chamada Trilhas e Raízes. Aí ela fez parte da banda Nat Roots. E depois do Nat Roots ela gravou, acho que, 11 programas do Serginho Groisman, do Altas Horas. E agora ela lança seu CD. E eu estou botando muita fé nessa artista aí. Está disponível ao mercado a artista Ludmilla Mazzucati. Ah, é que ela é cantora? Ela é cantora. Cantora, e canta muitíssimo bem. Ela faz parte de um projeto de música eletrônica chamado House of Queens. Olha. Ela canta música eletrônica ao vivo também. É o segundo projeto dela. O primeiro é a banda, que é excelente, e o segundo projeto dela é exatamente esse, ligado à música eletrônica. Nossa, que legal. E nosso tempo esgotou mesmo. Queria que você desse telefone de contato, e-mail, tudo que você puder. Bom, agora pode ligar. Bom, meu telefone é 011-99-11-5518. 011-99-11-5518. E meu e-mail para business, mosaico, com S, mosaico, producão, sem o cedilha e sem o acento, @gmail.com. Estou à disposição. Tá ok. Obrigada pela audiência de vocês. Obrigado. Espero os meus internautas semana que vem, às 21 horas, no programa Marisa Bland. Beijos e até lá. Mua.